Olá família, bom dia, boa tarde, boa noite para todos. Estou aqui nesta manhã fazendo este vídeo. É como se fosse um estilo de um unboxing para mostrar a vocês esta ferramenta, este equipamento, esta peça que é muito bonita e muito top. Como vocês estão vendo, eu não terei muito assunto para falar sobre ele, né? Esse trampolim. É um trampolim que foi comprado, né? Um trampolim que a minha esposa ela pratica aí o exercício. A intenção é para lhe mostrar que este trampolim ele é top demais, é muito bom. É um equipamento de muita utilidade para você que pratica exercício físico aí, né? Que está pretendendo aí somar o seu dia a dia, né? Com todas as suas agilidades no exercício. Eu recomendo demais. Valeu, família. Antes de mais nada, quero dizer a você que meu nome é Marcone Assis, do canal Saiba Mais Você de Tudo Um Pouco. Inscreva-se no canal, deixe seu like, comente o que você está achando do vídeo, ok, família? É muito importante para que o YouTube possa recomendar esse vídeo para muitas outras pessoas e vai fortalecer o canal demais. Deixe seu like aí, valeu? E comente o que você está achando aí do equipamento. Pois isso que vocês estão vendo aí agora, essa ferramenta aí, como eu falei. É um trampolim, é um jump muito bom, muito top. A intenção de fazer este vídeo é para mostrar para vocês aí que está pretendendo comprar um trampolim, comprar um jump, algumas dicas que eu aprendi com a minha esposa na hora de pesquisar, não é, de olhar. É o seguinte, como vocês estão vendo, este trampolim ele é um equipamento que é um círculo, né, de ferro. E tem algumas molas nas suas laterais e no centro tem um tecido, tem uma malha, onde eu estou apontando, que serve para a pessoa ficar dando seus saltos, né? Como já diz a história, é um trampolim para estar pulando, né? E isso aí, a pessoa que está fazendo seu exercício vai estar treinando ali a parte do seu corpo que queira o exercício, né? O professor, né? A pessoa que estiver indicando aí, fazendo o exercício com ele, vai dizer. Mas vamos lá ao assunto sem mais delongas. E vamos que bora, galera. É o seguinte. O que é que eu indico a vocês de comprar um trampolim feito este? Vejam só, eu vou estar mostrando alguns detalhes muito top para vocês. Primeiro, não sei se a luminosidade está muito boa, se vocês estão vendo bem aí. Tá ok, família? Comente no vídeo aí o que você está achando. É o seguinte, vamos começar pela malha. Como vocês estão vendo, onde eu estou colocando minha mão, essa malha aqui, geralmente você, antes de comprar seu trampolim, olhe se esta mala tem um reforço feito este. Vou botar bem próximo para vocês verem. Tá vendo aqui, ó? Eu estou apontando. Essa peça, ela é costurada nessa. E além dessa ser costurada nessa, tem essa camada por cima e por baixo, criando um reforço. Tá vendo, família? Olha, costurado, muito top, formando este reforço por cima e também por baixo. Outro reforço que dá mais segurança à pessoa que está aqui praticando seu esporte, ok? Essa é a primeira dica que eu dou. A segunda dica, molas. Veja se a quantidade de molas é suficiente para seu peso e adequar à sua necessidade. Esse daqui mesmo são 36. É muito bom um trampolim que tenha 36 molas, porque ele é um espaço maior, ok? Fica uma área legal para a pessoa treinar no meio e dá mais uma segurança, não fica tão flexível, fica bem top. Segunda dica de ouro é a que eu vou passar agora. Esse aro aqui, como vocês estão vendo, esse aro circular, geralmente tem trampolim que só tem esse de cima e tem o seu pezinho embaixo só. Eu não recomendo esse trampolim que só tem esse aro em cima. Recomendo esse que tem um outro aro embaixo, reforçando o mesmo. Vejam só. Tem esse aro de cima e tem um aro aqui embaixo, que faz com que os pés fiquem mais presos, rígidos. Ele não fica balançando. Como vocês estão vendo, está fixo no chão. Segunda dica top aí que eu lhe dou, é um trampolim que tenha esse reforço do aro, outro aro embaixo, tá ok, família? Quando for analisar, comprar, ó, vejam aí, ó, tá vendo? Um aro embaixo, soldado, muito top.
E outra dica legal que eu passo são os pés. Um pé emborrachado, muito bom. Vejam só o detalhe. Grosso, todos eles têm este pezinho top que adere bem ao chão, ao piso, não escorrega. Vamos mostrar mais detalhe dele para você ver. Tá novinho, família, não tem marca, foi comprado assim analisando, né? Foi aqui, ó. Não tem aqui a questão dos valores. Pronto, vou mostrar alguns detalhes de baixo para vocês verem. Vejam só, família, como o pezinho dele é top. Não sei se a câmera está focando bem. Veja, é bem construído. Ele é muito bem feito. Uma solda muito top. Tá aí, ó. Não tenho muito o que falar desse trampolim, porque é o que vocês estão vendo. Mas ele é top demais, família. Recomendo muito. Você que quer comprar um trampolim, tá aí, ó. Tá vendo como eu falei? A costura por dentro é bem costuradinho. O reforço nas molas. E seus pezinhos aí, ó. Cinco pezinhos top. Tá vendo? Vou tentar botar mais um pé aqui. Pra vocês verem aqui em outro ângulo. Tô deixando aqui a sandália pra não arranhar, né, família? O equipamento é novo. Como vocês estão vendo, olha só, família, que top. Reforço aqui, ó. Tá vendo aí que eu falei a vocês? Tem essa parte aqui e tem essa outra de baixo que está fazendo um reforço, a sustentabilidade do equipamento, ok? Tá aí. Trampolim, um jump muito bem feito, muito bem elaborado, bem reforçado. Muito top. E é esse o conselho que eu tenho para passar para você aí que quer fazer seu treinamento, quer montar seus equipamentos de treinamento de esportes físicos diário, né? Não sei qual é o limite que você tem, mas tá aí. Muito bem feito, recomendo demais. Um trampolim, um jump que tenha esses tipos de coisas que eu falei. Um aro, um reforço a mais embaixo, soldado, muito bem feito, que tenha este tecido, esta malha, um reforço sustentando onde segura a mola e onde segura o tecido que as pessoas ficam pulando em cima, tá ok? E a outra dica é um pezinho de emborracha, emborrachado feito esse, muito bem elaborado, muito bem feito, firme, top. Ele não escorrega, como vocês estão vendo. Estou tentando focar aí. Se não der para ver bem, vocês comentem no vídeo como é que tá ficando o vídeo aí. Valeu, família? Olha aí, ó. Top demais. 36 molas. Muito bem feito. Top dos top da galáxia. Valeu? E é isso aí, família. Inscreva-se no canal. Deixe seu like. Comente o que você está achando do vídeo. Compartilhe com as redes sociais, ok? Galera do esporte aí. Nos ajude aí a crescer, bater uma meta. Tá ok? Até este final do ano, 50 mil inscritos aí. E vamos embora aí, família. Veja mais um pouquinho aí. Vou focar mais um pouquinho de perto. Muito bonito também. Uma cor bem bonita, né? Um azul bem lindo. Como vocês estão vendo. Está aí. O jumping, trampolim. Como você quiser chamar. Valeu? Um abraço para todos. Compartilhe nas redes sociais e vamos embora, família, para o exercício, hein? Saúde, saúde para todos. É mais um equipamento aí. Valeu, um abraço e até a próxima. Fui!